Sejam bem-vindos ao canal Pisa Meu. E aí, pessoal, beleza aí? Prontos para mais um vídeo? Hoje vai ter um vídeo bem interessante, viu? Para você que gosta dos vídeos sobre caminhões, né? Eurotruck, American Truck. Tem uma dica aqui bem legal que pode dar um up aí no seu jogo, tá certo? Lembrando vocês, não se esquece, se inscreve se você não for inscrito, dá seu joinha. Se tiver alguma sugestão aí, alguma coisa que você queira ver, que eu faça ou produza um vídeo aqui, deixa nos comentários aí, que a gente vai atender aí, se possível, a todos, tá bom? E nós temos aqui, a hora que vocês olharem aqui na... Deixa eu até abrir aqui, ó, tô com essa... Esse aqui é o último vídeo, né? Foi o vídeo de ontem. Eu fiz um vídeo sobre os circuitos, né, da GT3 no Assetto Corsa Competizione. Então, a bola da vez foi o circuito de Zandvoort, né, na Holanda, ali. Mas aqui, ó, a hora que vocês abrem a abinha aqui, onde tem os links, né, nós temos vários cursos, ó. Tem curso para você aprender violão, curso para montar computador, tem curso... para você aprender línguas, né? Você quer falar francês, parler français, né? Quer falar inglês, falar italiano. Então, é a sua oportunidade aí de dar um up na sua vida aí com esses cursos. Mas o que a gente vai tratar hoje é um negócio bem, bem legal mesmo. Eu já tinha falado uns tempos atrás, até tá em destaque aí no canal o vídeo das DLCs. Que eu falei sobre o Euro Truck Simulator, né? E mostrei as DLCs. O American Truck Simulator também tem as DLCs deles. Uma horinha eu vou fazer um vídeo específico sobre isso, que mostra essa parte dos estados, né? Porque o do Euro Truck mostra países, né? Ou regiões ali da Europa. E os Estados Unidos é muito grande, é maior que a Europa. Então... cada estado corresponde praticamente a um país. Então tem as DLCs dos estados. Mas é muito top. E muito parecido realmente a parte da vegetação, né, de terreno, das cidades ali. É muito, muito bonito. Mas, né, eu estou mostrando carro de corrida aqui, mas não é isso que eu quero mostrar para vocês. Eu vou abrir aqui, ó, o meu Steam. É para você aí que gosta, evidente, você deve ter já se cadastrado lá na Steam. E o meu American Truck, tanto o American Truck como o Euro Truck, ele tem a oficina. Não sei se vocês já chegaram a fuçar aqui, ó. Ó, tô mostrando aqui, ó, a oficina ali. Olha que legal. É como se fosse mods originais. Assim, originais entre aspas, né? Mas que a própria Steam e a SCS, elas colocam ali no meio do que tem de material original. Ó, aqui, ó, tá mostrando uma delas. Aqui, ó, itens mais populares na última semana. Então seriam essas, como se fosse para-barro, né? Esse mud flaps, né? Que é o, sei lá, flap, alguma coisa de barro, né? Para-lama, então, para nós aqui no Brasil. Então aqui você tem os que são mais populares. Então tem tanque de combustível aqui da Shell, tem a carga pesada, um pack, né, de carga pesada, né? Aqui é para transportar um avião, trator, ou um case Magnum 380, que nos vídeos lá do Farm Simulator eu tenho esse trator. É um baita de um trator. Aqui tem um maior ainda, né? Aqui com esteira e tal. E aqui você vai tendo, né, vários tipos. Agora eu vou pôr o mais recente, por quê? Quando você põe, você vai lá no fundão e passa a colocar um desses itens, muitas vezes já mudou a versão do jogo. E ele às vezes não roda mais. Comigo já aconteceu isso. Aqui, ó, deixa eu ver um aqui. De repente a gente pode até colocar, ó. Vamos dar uma olhada. Isso aqui é o International. Ah, vamos pegar esse International. Ó, como que você faz? Você vai pegar
colocar, não tem um maisinho aqui, você vai se inscrever. Você vai se inscrever. Eu vou mostrar o meu jogo, ó. Aí eu venho aqui em mod. No meu jogo já apareceu aqui. Olha lá. Ó, todos os mods que tiver aqui, esse símbolo aqui, ó, que é igual esse aqui, olha lá, Steam Workshop, né? Que seria a lojinha ali da Steam. É porque é artigo que eu peguei na oficina. Então você não precisa nem estar indo atrás, às vezes, né, de alguns sites, que tem site aí que é até perigoso, né? É, que vai ter, às vezes, risco de vírus, esse tipo de coisa. Ó, então, clico duas vezes, ó, ativou. Confirmar mudança. Eu vou tentar entrar no jogo aqui agora. Vamos ver se eu localizo, né? Esse internet aqui. Mas é muito legal. E tem uns mods aí que são de mapa, né? Então você tem uns lugares diferenciados aí no jogo. Acaba ampliando mais ainda um jogo que já é grande, né? Que o Euro Truck, American Truck. Cara, você anda muito. E nesses vídeos que eu venho fazendo, eu estou mostrando para vocês as possibilidades que tem. Acesse a playlist nossa. A gente tem a playlist Truck. Tem a playlist do Farm Simulator. Tem a playlist de skins, mods, DLCs, que eu dou dicas, né, como essa aqui que vocês vão ver agora, né? Vai ser bem legal, ó. Eu vou tentar localizar aqui. Pode até ser que eu não consiga, às vezes, rapidamente assim, né? Mas vamos dar uma olhadinha. Olha que legal o Pico Nevado ali no Oregon. Legal, né? Aí. Cadê o caminhãozinho? Ah, esse aqui vocês já viram, eu com esse caminhão aqui, hein? Bichinho é brutão. Ó, eu vou ver aqui em concessionária se eu localizo esse caminhão, tá? Provavelmente, ó, acessar concessionária de mods. Aí eu venho aqui, ó. Tem um internet aqui, ó. Deixa eu ver se eu acho mais alguma coisa aqui. Aqui tem uma concessionária. Comprar online. Olha, pelo que eu tô vendo, provavelmente é esse caminhão aqui, ó. Que eu vi que tava verde lá, ó. Vamos dar uma olhadinha nele aqui, ó. Rapaz, é bonitão, hein? Mistura estilo antigo e estilo moderno, ó. Olha o farolzinho dele, ó. Vamos acender aqui, ó. Olha que legalzinho, cara. Top, hein? E bem estilo americano mesmo, com essa cabine aqui atrás, que é praticamente a casinha ali do motorista. Né? Aí alguém pode perguntar, mas por que nos Estados Unidos eles usam esse tipo de caminhão? Porque as distâncias são muito longas. Então é muito comum você fazer viagens de 1.000, 2.000, 5.000 quilômetros, né? E aí o cara praticamente vai ter que morar no caminhão, né? Ele para lá de vez em quando para fazer alguma coisa, para almoçar, qualquer coisa assim, mas, puxa. Ó, uia! Aqui prata. Olha que bonitão. Pô, legal, hein? E tem as packs também. Puxa, olha isso aqui. É específico de pintura que você pode baixar lá. Vamos ver esse aqui. Chique, parece um sofá. Olha que bonito isso aqui. Rapaz, aqui é do Velho Oeste, aqui é Nova York. Esse aqui ficou legal, hein? Ó, mas esse aqui ficou bruto, hein? Rapaz, bonito mesmo. Então,
Essa parte da oficina, ela ajuda bastante, né, a você melhorar o jogo, né, em alguns aspectos. Por exemplo, essa roda que vocês estão vendo aqui. Opa, cadê? Essa roda aqui foi um pack que eu peguei na oficina. Porque o original, ele não tem essas rodonas tão bonitonas, com aro, cromadona. Tem cromada, mas é bem mais simples. E essa aqui já deu um tchan, uma outra cara pro caminhão, né? Então, por isso que eu falo para vocês, ó. Entra lá, né? Vamos voltar aqui na Steam, ó. Então, é isso aqui, a oficina. A hora que você entra lá no American Truck, põe oficina. E isso vale também pro Euro Truck. Então vai ser bem legal você poder entrar nessa brincadeira aí com os caminhões. Beleza então, pessoal? Um abraço, até o próximo vídeo.